Olá, boa tarde a todos aí em casa. Sejam bem-vindos a mais uma sessão de histórias do 1, 2, 3. Vamos ouvir outra vez. Hoje trago para vocês uma história muito divertida. Tem tanto de divertida como de mal cheirosa. É, esta história hoje é uma história sobre isso mesmo que vocês estão a pensar aí em casa. Sobre cocós. Sobre cocós de muitos animais. Aliás, por falar em animais, a personagem principal desta história é uma toupeira. Uma toupeira cegueta. Aliás, as toupeiras são todas elas ceguetas, porque elas passam a maior parte do tempo debaixo da terra e quando vêm cá acima ficam meio encandeadas com a luz do dia e não conseguem ver grande coisa. E a toupeira desta história era assim, cegueta. Então, essa história está aqui, dentro deste livro, que tem um título muito grande. Chama-se A Toupeira que Queria Saber Quem Lhe Fizera Aquilo na Cabeça. Ai, coitada da toupeira! Já viram bem o que ela tem na cabeça? Pois bem. Esta história foi escrita por Werner Olsvert, um nome difícil de dizer, mas é uma história muito divertida. Vamos descobrir quem é que terá feito aquilo em cima da cabeça da toupeira. Vamos lá então. Começa assim esta história. Certo belo dia, bem cedinho pela manhã, mal a toupeira pôs a cabeça de fora, saindo de um monte de terra para ver se o sol já tinha nascido, aquilo aconteceu. Ah, uma coisa horrorosa! Era redondo, castanho, muito mal cheiroso, parecido com um chouriço, mas pior do que tudo, aquilo tinha-lhe caído mesmo em cima da cabeça. Ah, mas com os diabos, quem terá feito isto na minha cabeça? Pensou a toupeira. Como ela era tão cegueta, ela não conseguiu ver ninguém ali à volta para descobrir quem lhe teria feito aquilo na cabeça. Então a toupeira decidiu iniciar uma investigação. E assim fez. Seguiu o caminho e foi andando, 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 até que encontrou uma pomba que andava a voar nos céus. E quando a viu, chamou-a e disse-lhe: Ei, olha lá, foste tu que me fizeste isto na cabeça? Ah, eu? Aliás, eu faço ver? E plash! Uma pinga branca e úmida caiu no chão, mesmo rente à toupeira, que ainda lhe salpicou o pé. Que nojo! E mesmo ali a toupeira percebeu que não tinha sido a pomba que lhe tinha feito aquilo em cima da cabeça. Então a toupeira decidiu continuar a sua investigação. E foi andando, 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 até que encontrou um cavalo. E quando o viu, perguntou-lhe: Ei, foste tu que me fizeste isto na cabeça? Ah, oh, eu? Eu não? Porquê? Aliás, eu faço assim, queres ver? E plof, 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 plof. Cinco bolas grandes, gordas, caíram pesadas em cima da terra, quase em cima da toupeira, que ficou profundamente impressionada com o tamanho daquelas bolas. Mas logo ali a toupeira percebeu que também não tinha sido o cavalo que lhe tinha feito aquilo em cima da cabeça. Então a toupeira prosseguiu a sua investigação. E foi andando, andando, andando pelo prado, até que a certa altura encontrou uma lebre. E quando chegou junto da lebre, perguntou-lhe: Ei, olha lá, foste tu que me
ter dito na cabeça. Ah, eu? Eu não. Porquê? Aliás, eu faço assim. Queres ver? E rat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 
olhar uma para a outra e começaram a voar. Não te deixas, que nós vamos analisar. E passado algum tempo, as moscas olharam para a toupeira e disseram: Não há dúvida. Quem te fez isso na cabeça foi um cão. Um cão? Finalmente a toupeira sabia quem lhe tinha feito aquilo na cabeça. Pois bem, tinha sido o São Bernardo, o cão do homem do talho. Agora sim, agora a toupeira, que estava muito zangada, começou a engendrar um plano para se vingar do São Bernardo. E então a toupeira, veloz como um raio, trepou pela casota do São Bernardo e, quando chegou lá em cima, virou o seu traseiro para o lado de fora e plim! Uma coisinha pequenina, negra, aterrou mesmo no cimo da cabeça do cão. Ora, toma, que agora já está! Pensou a toupeira. E sabem que mais? Feliz e contente, a toupeira voltou a desaparecer na terra. E com pozinhos de perlim-pim-pim, esta história chegou ao fim. Espero que tenham gostado desta história da toupeira que queria saber quem lhe fizera aquilo na cabeça. Espero que se tenham divertido e despeço-me de vocês, desejando-vos um excelente fim de semana. Boas leituras e um beijinho, e fiquem bem.